Para todo cara que gosta de rock. Wow! Para toda garota que gosta de curtir. You're about to take that stage. Só um filme tem tudo. Oh my God, I love you, Stacey Jack. Este ano. Wow! Tonight, we're gonna blow you away. Curta. Just go up there and kill it. Como nunca. Rock of Ages, o filme, em exibição nos cinemas.